Ai, não. Abelha! As abelhas! Ai, ai. Ai, meu Deus. Ai! Ai, uma abelha! Ai! Remédios! Remédios! Minha filha! Ai, tem uma abelha, eu juro, filha! Filha, tem muitas abelhas! Vem, filha! Vão me picar! Filha, por favor, remédios! Mamãe! Remédios. Ai, ai. Mamãe, o que foi? O que foi? O que disse? Meu quarto está cheio de abelhas! Não, mamãe, onde? Meu Onde? quarto. Mamãe, Eu calma. juro, eu Calma, juro. calma, Ai, calma. me ajuda, por Eu vou favor, checar o seu ajuda. quarto. Vão me Vou ver o seu picar. quarto. Vão me Vou ver o seu picar. quarto. Chega, por favor. Filhinha, por favor! Filha! Filha! Não deixe elas me picarem, por favor! Ai. Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Ai. Mamãe, não tem. Não, já vi, mamãe. Não, Não? tem, mamãe. Mas eu ouvi! Não tem nenhuma abelha Te no juro quarto, que eu ouvi! mamãe. Eu ouvi! Não tem. Estavam aqui! Que foi, Não era- Nana? Que foi? Eram muitas! Que foi, Felicidade? Tinha- Que você tinha tem? muitas Calma, Nana, abelhas. calma. Meu Que foi? O quarto estava cheio de abelhas. Não tem. Que foi? Ai, Nana. Pronto. Já passou.